bem? Sou Adriano Simonini, responsável pelas vendas dos motores humanos no Brasil. Estamos aqui no workshop de Fort Lauderdale 2015, com algumas novidades, entre elas o nosso novo motor 6 cilindros, o I6-800. Nós vamos ter algumas variações de potência, né? Vocês podem ver um design totalmente novo, estou completamente redesenhado. Uma série de vantagens tecnológicas em relação aos nossos concorrentes. O sistema é Common Rail de terceira geração já. Temos uma característica de construção já bem conhecida pelo mercado, onde nós somos muito conservadores e os nossos produtos são muito robustos, fazendo uma excelente performance, com um tiro muito baixo comparado aos nossos concorrentes. Esse motor, ele também, além desse modelo que é o mais potente de 800 cavalos, tem 12 litros de cilindrada aproximadamente, e ele vai ser lançado em todos os ratings, né? Então ele vai desde o rating para trabalho, severo, pesado, 1.800 rotações, tem também o rating com 2.100 rotações, que seria um trabalho um pouco mais leve, e temos esse aqui que é a aplicação de alta performance, que é 2.300 rotações. Uma das grandes diferenças nossas, da gente em relação aos concorrentes, é que nós temos uma classificação de número de horas por ano bem maior, pelo fato de sermos muito conservadores. Os nossos motores leves são aprovados para até 1.000 horas ano de utilização, sendo que 20% desse prazo pode ser usado com aceleração máxima, 100% de carga, sem nenhuma necessidade de ter um intervalo, variação dessa carga. Significa que se o proprietário da embarcação quiser pilotar 200 horas a velocidade máxima com 100% da carga, o fabricante não tem nenhum problema com isso. E é isso. Não tem muito mais para dizer. O motor fala por si próprio. Design completamente diferente. Há muitas novidades tecnológicas. E não tem nada na nossa concorrência que poderia ser parecido com isso. Obrigado.